Oiê! Sempre me perguntam no Instagram o que eu como no dia a dia. Então, resolvi fazer esse vídeo para contar as estratégias que eu uso na minha alimentação e dar várias dicas. Vou começar falando sobre a alimentação low carb. Ela é uma alimentação com baixa ingestão de carboidratos, dando preferência a gorduras boas e proteínas. A alimentação low carb tem uma reputação de produzir perda de peso rápida, reduzindo a necessidade de contar calorias e a fome. Sim, porque quando ingerimos gorduras boas, conseguimos reduzir nossa fome e reduzir a vontade de doce. Contar as calorias não é o mais importante. Toda caloria é processada de uma forma diferente. Todo tipo de macronutriente é processado de uma forma diferente. Uns elevam a insulina, outros não. Eu já vou explicar melhor sobre a insulina, tá? Mas temos que ter em mente que não precisamos passar fome para melhorar nosso peso. Temos que comer bem quando estivermos com fome e até a saciedade, mas comer os alimentos certos, aprender a entender o nosso organismo, esquecer que tem hora certa para comer, porque cada pessoa é diferente uma da outra. Precisamos aprender a entender a necessidade do nosso organismo. E comendo a coisa certa, nossa fome será menor. Voltando para a insulina, vou te explicar de uma forma bem simples. A insulina é um hormônio anabólico, ou seja, ele faz com que a gente cresça, com que a gente armazene energia de alguma forma. A insulina faz com que a energia entre nas células. O que que isso significa? Quando a gente come, o nosso corpo transforma essa comida, principalmente os carboidratos, em glicose, açúcar. E nesse momento, essa glicose fica no nosso sangue. E o nosso organismo precisa fazer alguma coisa para absorver essa glicose. Então, a insulina é liberada para fazer com que a glicose entre nas células, como uma chavinha, sabe? A insulina é a chave que abre as células para receber essa glicose. O problema é que geralmente acabamos ingerindo muito mais energia do que a gente precisa. Aí que começa o problema. Porque quando a glicose entra nas células para ela utilizar para que possamos fazer nossas atividades normais do dia a dia, o que sobra é armazenado em forma de gordura, ou seja, entra na célula de gordura e lá vai ficar. Então, o ideal é que não haja sobra de glicose para que ela não seja armazenada. E a melhor forma de controlar isso é controlando a ingestão de carboidratos. Quando nós não ativamos a insulina, ou seja, quando ela não é liberada, nosso organismo precisa achar outro jeito de obter energia. Então, ele utiliza a gordura que já existe armazenada no nosso corpo. E é isso que a gente quer para o emagrecimento. Ou seja, não ativando a insulina, a célula não tem como se abrir para armazenar essa glicose e posteriormente transformar em gordura, entendeu? E essa é a função da low carb, diminuir a ingestão de carboidratos para que a insulina não seja liberada ou pelo menos liberada com menor frequência possível, moderando, de preferência eliminando a ingestão de alimentos ricos em carboidratos simples, aqueles carboidratos ruins, como açúcar, trigo, industrializados em geral, como pães, bolo, macarrão. Mas atenção, não é para zerar o carboidrato, e sim diminuir. E o que formos consumir serão os carboidratos do bem, como eu gosto de chamar. Já fizeram 29 testes científicos comparando a alimentação low carb com a antiga alimentação de baixa gordura e alto consumo de grãos e trigos. E adivinha o resultado? 29 a 0. Sim, 29 vezes a filosofia low carb ganhou nos estudos comparando a alimentação de baixa gordura e muito carboidrato. Olhe esse gráfico sobre a estatística de obesidade nos Estados Unidos. Nessa época, um pouco antes de 1980, foi quando pela primeira vez o governo dos Estados Unidos ditou as diretrizes alimentares oficiais americanas que a população deveria seguir, propondo uma alimentação baixa em gordura e altíssima em carboidratos. E os níveis de obesidade e diabetes saltaram drasticamente, como você pode ver. Em 1985, tinham 30 milhões de diabéticos no mundo. Em 2016, pulou para 422 milhões. E a projeção para 2040 é de 642 milhões. Precisamos urgentemente mudar esse quadro. Agora que entendemos o conceito da low carb e já vimos que ela funciona, vamos esquecer um pouquinho a low carb. Sim, isso mesmo que você ouviu. Pois infelizmente, muita gente tem distorcido a low carb. Muita gente tem feito dela uma dieta restritiva e esquecendo o ponto-chave, que é comer comida de verdade. O que seria comer comida de verdade?
significa abrir menos e descascar mais, reduzindo assim ao máximo as substâncias comestíveis. Sim, os industrializados estão cheios de conservantes e vários ingredientes que nem conseguimos ler direito e muito menos sabemos o que significa, que nem podem mais ser chamados de alimentos. E comida de verdade é naturalmente low carb. Claro que vamos aprender aqui o que podemos comer à vontade e o que devemos controlar um pouquinho mais para o emagrecimento. Então, vamos ver como a alimentação de verdade funciona na prática. E não fique triste com o que eu vou te dizer aqui, mas eu não vou passar nenhum cardápio, nenhuma dieta, isso mesmo. Porque se você está aqui, provavelmente já tentou de tudo. Vários cardápios alimentares e talvez até várias dietas malucas. O problema é que dieta tem dia para começar e dia para terminar. E quando termina, você volta a comer tudo o que comia antes e engorda tudo novamente. Aqui eu vou te ensinar uma alimentação verdadeira que você terá para sempre. Você irá se conhecer, conhecer o que funciona para você. Somos únicos e não existe uma receita de bolo que deve ser passada para todos. Aprendendo a ter uma alimentação de verdade, você terá grandes chances de emagrecer e ficar assim para sempre. Um conceito importante que você deve ter aqui é o conceito do 80-20. Você não está seguindo uma dieta, está construindo um estilo de vida. A maioria das pessoas que começam a fazer dietas, inevitavelmente falham, porque as dietas não são sustentáveis, são restritivas demais. E chega um dia que a pessoa joga tudo pro alto e come como se não houvesse amanhã. E ainda por cima, sentem culpa. Você não precisa ser perfeito 100% do tempo. Isso pode trazer uma carga de ansiedade desnecessária. Você é o que você faz em 80% da sua vida. E quando você entender que tudo bem abrir uma exceção, você não sentirá culpa. Não comerá como se não houvesse amanhã. E rapidamente voltará para a alimentação correta. Você precisa entender que, para sempre, você será saudável. E só você irá achar o equilíbrio desses 20%. Deixa eu te dar o meu exemplo. Hoje em dia, eu não vejo mais a necessidade de abrir exceção na minha alimentação uma vez por semana. Isso acontece, em média, somente uma vez por mês. Porque eu me conheço e eu entendi o que funciona para mim. E você irá entender o que funciona para você, mas sem mais sentir culpa. A chave é o equilíbrio. Se você for em um aniversário e quiser abrir uma exceção, você não precisa comer 10 salgadinhos, 10 docinhos e 2 pedaços de bolo. Coma com moderação, porque você sabe que comer demais não vai te fazer bem. Dessa forma você irá aprender que é muito melhor que alguém te falar isso pode, isso não pode. Porém é muito importante não encarar isso como um passe livre para sair comendo toda a porcaria que encontrar por aí. Reforçando, não encare isso como um passe para fazer 20% da sua alimentação ser de bolo de chocolate. Para que serve os 20% então? Para manter a sanidade mental. Não é fácil mudar radicalmente uma alimentação de uma vida inteira de consumo de alimentos processados como se fosse um interruptor de luz. Para ter sucesso na sua mudança, você precisa querer ser saudável 100% do tempo. Tomar uma boa ação depois da outra e aos poucos ir promovendo mudanças positivas e definitivas nos seus hábitos, mas saber que está tudo bem abrir uma exceção. Você não pode jogar tudo para o alto só porque deu uma escorregada, porque não está fazendo tudo perfeito. É para isso que a regra 80-20 serve. A boa notícia é que com o passar do tempo, esses 20% tendem a diminuir, porque acredite, as porcarias perdem muito a graça que elas tinham antes, já que você não é mais um ser dominado pela quantidade de açúcar que corria no seu sangue. Foi isso que aconteceu comigo, e hoje só abro exceções em datas realmente especiais, mas sempre mantendo um equilíbrio. Essa regra é muito útil para quem está iniciando uma mudança na alimentação. Uma vez que a alimentação verdadeira estiver mais firme na sua vida, tenho certeza que você vai querer cada vez mais ter uma vida saudável 100% do tempo, naturalmente, sem precisar ter essa cobrança. Você pode estar se perguntando, Jé, mas o que eu como então? Então, já vimos que não iremos fazer dieta e muito menos passar fome. Só teremos que evitar os açúcares e carboidratos ruins nos 80% da nossa vida, ou mais com o passar do tempo.
E comer somente quando tivermos fome, até a saciedade, o que for comida de verdade. Mas, para o emagrecimento, o que os estudos mostram e os melhores profissionais da saúde indicam seria um consumo de aproximadamente 50 gramas de carboidrato líquido por dia. O que seriam os carboidratos líquidos? São os carboidratos totais menos as fibras. Embora as fibras também sejam carboidratos, elas não impactam no nível de açúcar do sangue, ou seja, elas não elevam a insulina, logo elas não engordam. Não quer dizer que você precisar ficar fazendo contas, mas pelo menos no início, até acostumar, seria interessante verificar se você está consumindo mais ou menos 50 gramas de carboidratos líquidos. Para facilitar a sua vida, eu estou disponibilizando duas tabelas para você. A primeira é uma tabela que contém mais de 500 alimentos. Essa é a tabela TACO, feita pela Universidade Estadual de Campinas. Uma tabela bem confiável, que você encontra facilmente na internet. Porém, ela é enorme, então eu reuni aqui somente o que precisávamos e já fiz o cálculo dos carboidratos líquidos. A única coisa que você precisa prestar bastante atenção é que tudo que está nessa tabela se refere a 100 gramas de alimento da parte comestível, ou seja, já desconsiderando casca e caroço quando tiver. Se você olhar o ovo, por exemplo, a quantidade que aparecerá ali de carboidrato líquido se refere a 100 gramas de ovo, ou seja, se for um ovo pequeno, seriam aproximadamente 3 ovos. Só não esqueça disso, tá? É tudo referente a 100 gramas. Ah, no meio da tabela você encontrará alguns alimentos com carboidrato líquido negativo, como a cebolinha, por exemplo. Eles estão referenciados em verde. Isso significa que possuem mais fibras do que carboidratos, ou seja, melhor ainda. Mas não quer dizer que todo o alimento que você for comer, você precisará olhar e calcular. Por isso eu também disponibilizei aqui para você a segunda tabela. É a tabela de alimentos. Os alimentos na cor verde podem ser consumidos à vontade, até a saciedade. Isso mesmo. O mais importante aqui é você comer apenas quando tiver fome e comer até ficar satisfeito, diferente de se sentir cheio e estufado. Os alimentos na cor amarela você deverá comer com moderação. E esse sim, você deverá olhar a quantidade para não passar de 50 gramas de carboidrato líquido. Por exemplo, você pode comer à vontade os alimentos da cor verde e ainda pode comer 100 gramas de banana nanica e 100 gramas de batata doce, um exemplo, tá gente? Que esses estão na cor amarela. E ainda não terá passado de 50 gramas de carboidrato líquido. Bem legal, não é mesmo? Já os alimentos da cor vermelha são alimentos que você deve evitar. Eles são alimentos que retardam o emagrecimento. Esses você deixa para o dia da exceção, aqueles 20% que a gente já conversou. Lembrando sempre que o ideal é você consultar um nutricionista ou um profissional da saúde para identificar as quantidades ideal para o seu organismo. Outra coisa importante que eu preciso te falar é que você deve preferir comer a fruta do que fazer o suco. Quando comemos a fruta, estamos ingerindo também as fibras, que já vimos que são muito importantes. Já quando fazemos o suco, estamos jogando fora toda a fibra e deixando apenas a frutose, que é o açúcar da fruta. A fibra faria o papel de grudar nessa frutose e eliminar mais fácil do nosso organismo. Mas ao tomar o suco, como não temos as fibras, nosso organismo vai acabar absorvendo toda essa frutose. O que eu devo tomar então, Jé? Água. Água com limão espremido também é uma ótima opção. Você vai ver como podemos moldar o nosso paladar. Olha, esse novo estilo de vida deve ser leve para você. Não pode ser um sacrifício. Se você priorizar comida de verdade, você já vai estar no caminho certo. Tenha como base da sua alimentação os legumes, verduras, saladas, proteínas e gorduras boas. Fazendo isso, mal terá espaço para as outras coisas. E lembre-se, é possível moldar o nosso paladar. Eu não gostava da maioria das coisas que eu como hoje, e hoje eu amo. Teste formas diferentes de preparos, use muitos temperos, se esforce, que quando você perceber, você também estará amando esse novo estilo de vida. Ah, eu já ia esquecendo, essas duas tabelas que eu mencionei vão estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Espero que tenha gostado desse vídeo, curta e compartilhe com seus amigos, viu? Nos vemos em breve. Tchau!